sistema aqui para filmar. Na verdade, vocês têm uma dimensão da. O bom é uma pessoa, alguém filmando, né? Haha, bicho é. Vamos lá então. Só ligou o carro ali, ó.
Beleza? Que deu, hein? Valeu. Olha como tá sujo. Tem que pôr um pneu da hora. Falou, galera, valeu.